Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje temos música ao vivo com Leandro Maia e André Memari. Falamos também de um festival que comemora a Semana da Consciência Negra aqui em Porto Alegre. E agora o assunto é dança. Estreia hoje o primeiro espetáculo da companhia dirigida pelo bailarino Pablo Torres. Torres Piazzolla, Entre Sueños e Realidad, é um espetáculo inspirado num dos maiores nomes da música argentina, Astor Piazzolla. O espetáculo é coreografado e dirigido pelo bailarino argentino Pablo Torres. É um espetáculo neoclássico, é uma companhia neoclássica. Tem gente de ballet clássico, dança contemporânea, CTG. Então, fizemos uma mistura e ficou um ballet neoclássico, onde tem de tudo. Os homens trabalham muito, coisa que eu gosto muito, já que me toca a mim fazer a parte de homem. Sempre vejo ali atrás carregando e digo, agora é a possibilidade. Eu estou ali, vamos fazer que os homens dancem, dancem, dancem. E estamos conseguindo. A apresentação também é a estreia da companhia dirigida por Pablo Torres, que já foi coreógrafo de artistas internacionais. Eu, como argentino, né, levo muito o tango. E sempre viajei, sempre foi um sonho, sempre botava música de Piazzolla. Mesmo Julio Boca dançou muito Piazzolla. E eu trabalhei muito com ele e sentia a música entrando em el cuerpo da pessoa. Digo, é uma coisa que algum dia eu gostaria de fazer, quando eu estiver pronto. Piazzolla é muito grande, não tem que estar pronto para assumir essa responsabilidade. Eu acho que agora estamos prontos para isso. O espetáculo retrata a história de sonhos compartilhados através de coreografias harmônicas e versáteis. É um sonho que eu sempre tive de dançar Piazzolla com minha própria companhia. E uma coisa que eu tenho que dar para as pessoas, para a gente que sempre acreditou e não conseguiu, eu acho que tenho a possibilidade de dar isso para a gente, fazendo realidade, fazendo no palco, mostrando que sim é possível fazer, que os sonhos existem. Começa na segunda-feira no Centro Municipal de Cultura, um festival dedicado à Semana da Consciência Negra. Estão previstas diversas atividades, como exibição de filmes, contação de histórias, shows e também debates. Nós conversamos agora com o Idou, aqui em Rulli, que coordena o festival nigeriano, que está há quanto tempo no Brasil? Sim, há 4 anos no Brasil, né? E cheguei em 2010 aqui no Brasil. E aqui em Porto Alegre há 2 anos. Cheguei aqui em Porto Alegre 2 anos. E ao chegar aqui, ministrei várias oficinas, né, que criei o grupo IBED, né. Também fiz a primeira parte da apresentação, né, do ACUCO, o festival, né, em 2013. E agora a gente está fazendo a segunda edição lá no Teatro Renascença. Vamos começar falando sobre o nome do festival, então. Tá. Como é que é? É Akoko Awodudun, é um nome em Yorubá, né, que quer dizer Tempo da Pele Negra, né? E esse nome é um nome que a gente dá para o festival como esse, que tem coisas culturais, né, como a exposição de fotos africanos, né, falando sobre sessão de cinemas, que fala sobre o tambor gaúcho, né, batuque gaúcho, que faz a pesquisa sobre os batuques que tem aqui no Rio Grande do Sul, né. Também temos a Grande Tambor, que fala sobre o supapo, né. Esse foi uma pesquisa dos coletivos Catás, que estão fazendo que lançaram essa exposição ali. Pois é, para, né, você que chegou aqui no Rio Grande do Sul e no Brasil, né, como é que você viu essa aproximação da cultura negra da África com a cultura brasileira? Ah, dá para perceber muito bem isso no jeito que as pessoas falam, né. Tem algumas palavras em Yorubá que tem no português. Né? Por exemplo? Como acarajé. Acarajé. Né? Na Nigéria, na língua Yorubá, a gente chama de acará.
Je quer dizer comer, né? Então vocês falam come acara. Acara é o bolo, né? Então temos outros assim no nome das comidas, temos tipo sabe, algumas palavras assim que tem em Yoruba, né? E também o jeito de viver, o jeito de comunicação, a expressão cultural das pessoas aqui, né, no Brasil, é muito próximo de lá mesmo. E você aqui em Porto Alegre acabou criando um grupo, né? Que grupo Sim. é esse? Eu tenho um grupo chamado Grupo Ibede. O que quer dizer? Quer dizer, Grupo Ibede quer dizer gêmeos, né? Esse nome foi dado para o grupo, pois eu sou a geração de gêmeos. O significado do meu nome, Idou, quer dizer alguém que veio depois de gêmeos, né? Então, eu dei esse nome para o grupo e o grupo faz as músicas tradicionais da cultura Yorubá, né? Que é a língua, a etnia que eu venho, né? Que eu nasço. Lá na Nigéria, temos músicas tradicionais e temos outros ocidentais, né? Que não são tradicionais. Né? E o grupo faz a dança, né? Canto e percussão. A gente está vendo algumas imagens de das apresentações do grupo, né? Em que a gente pode perceber, então, a dança, né? A percussão. E você, quando compõe as suas músicas, compõe Sim. em Yorubá? Sim, compõe em Yorubá. Né? E todos são cantados em Yorubá. Né? Não tem outra língua aí, é todos em Yorubá. Os toques também são toques tradicionais, que a gente usa os tambores da Nigéria mesmo, como batá, né? Uhum. Tambores tradicionais de lá. Temos aqui também que a gente usa, que o grupo usa para tocar. Um trechinho então de uma música em Yorubá, bem pequenininho. Oni koba o sheba, ko fe sheba, adede molori o e sheba baba o. É mama, chafo judi, é xibababau. Bom, a gente vai te convidar um dia para vir ao vivo aqui na Estação Cultura com o teu grupo para mostrar, então, a produção de vocês. Sim. E falando da programação, né, vocês têm um espetáculo que vai acontecer na quinta-feira, né? Sim. Na verdade, temos o grupo vai lançar o primeiro CD na quinta-feira, né? Que é CD e Tom, ou no que a mesma coisa que vai ser o nome do espetáculo, né? Será às 19 horas. Então, estão fazendo também uma captação de recursos pelo Sim, site de... através do Catasme, né? Pode entrar lá através de catasme.me/grupoibede, né? A gente está captando recursos para a prensagem desse CD, né? Esse CD foi financiado pelo FUNPROAT. Né? Então a gente vai fazer a prensagem através de contrapartida. Então precisamos de recursos, né? E também pode comprar os ingressos antecipados através disso com desconto nesse site também. Que legal. Né? Obrigado pela tua participação aqui na Estação Cultura. Vamos voltar aqui com o teu grupo para uma apresentação ao vivo, né? Tá, sim, claro. Lembrando então que o segundo festival Tempo da Pele Negra acontece de 17 a 23 de novembro, agora de novembro, no Centro Municipal de Cultura, Avenida Érico Veríssimo, número 307. Maiores informações sobre toda a programação no site que você acompanha aí na tela. E morreu na manhã desta quinta-feira, aos 97 anos, o poeta mato-grossense Manuel de Barros. Manuel escreveu livros de poesia, além de obras infantis e relatos biográficos. Seu livro de estreia, Poemas Concebidos Sem Pecado, foi publicado em 1937, quando ele tinha 21 anos e vivia no Rio de Janeiro. O escritor militou no Partido Comunista Brasileiro e, na década de 50, voltou a viver na região do Pantanal, onde ele nasceu. O poeta Manuel de Barros estava internado há 2 semanas em Campo Grande, no Mato Grosso do Sul. Thank you.
Não é hora de sair, guria. Luz e dia vem bater na porta. Não demora, baixa a noite fria. Passarinha, minha asa branca. Salamanca, planta ribeirinha. Labareda, morena. Olha a lua refletida na vereda. Arteira, faceira. Olha a lua te espiando pelo vão. Na varanda, toda noite nua. Sarabanda, moça dançadeira. Quem me dera um pedaço de paixão. Ai, ai. E a música ao vivo de hoje fica por conta de Leandro Maia e André Memari. O Leandro lança seu último trabalho, Suíte Maria Bonita e Outras Veredas, um disco que é dirigido e produzido pelo André. E agora a gente conversa com os dois sobre esse projeto, sobre esse CD aqui. Leandro, como é que nasceu essa ideia? Que prazer te receber aqui. Prazer, que legal, que bom. Obrigado, Newton, os amigos aí do Estação Cultura. A gente está feliz da vida hoje lançando o disco. Estivemos ontem em Pelotas fazendo show. Hoje, em Porto Alegre, fazemos o Suíte Maria Bonita, que começou aí por 2009, início de 2010, justamente no encontro, a partir do momento que a gente inicia a parceria, no meu encontro com o André Memari. E a gente... uma Suíte Maria Bonita é uma obra em cinco movimentos, uma canção de 10 minutos e pouco. Que abre o disco. Que abre o disco e é uma parceria com o André. O André é o grande parceiro desse disco, no sentido de ter 8, 9 músicas em conjunto. É um disco lindo, que tem um monte de participações, tem parcerias com gente muito especial, como o Marcelo Delacroix, como o Fábio Mendes, Silvio Mansani, de Santa Catarina, e o Vitor Ramil, com parcerias também, a gente vai mostrar aqui. E participação linda do Sérgio Santos, maravilhoso cantor mineiro, que canta lindamente, e uma participação maravilhosa da Maria João Grancha, Maria João, que é uma cantora reconhecidíssima aí do mundo do jazz, cantora portuguesa. A gente foi para Portugal. O projeto contempla a realização, a edição de um disco e 3 apresentações. Essas apresentações ocorreram em Lisboa, Porto Alegre e Pelotas. Né? André, como é que foi esse diálogo com o Leandro? Né? Vocês que moram em cidades diferentes, né? Também teve a participação da Maria João, que está lá em Portugal. Então, é um trabalho, né, que nasce assim também não só da questão presencial, né? Vocês também ficam trocando informações de outras maneiras. É verdade, é um projeto que tem a sua complexidade e também dali vem a sua riqueza, eu acredito. De fato, é uma das produções mais complexas que eu já toquei, assim, e acho que vem da própria diversidade estética do disco, né? Esse convite a tantos participantes, né, tantos convidados especiais. E foi um prazer para mim conduzir esse registro e realmente abraçar todo esse conjunto de canções aí, chamada Suíte Maria Bonita. Leandro, o teu trabalho já traz na sua história, né, um diálogo com a literatura. Como é que acontece nesse caso? Aqui é bem explícito, né? A Suíte Maria Bonita, a canção, essa canção em cinco movimentos, ela vai brincar também com a literatura oriental, né? Então, eu ordenei os cinco movimentos como cinco elementos do Tao. Não que eu seja grande conhecedor, mas foi um elemento inspirador para pensar numa diversidade de 5 elementos. E aí, a partir dessa suíte, tu tem um prato cheio, porque tu já tem ali os elementos. O elemento feminino foi algo fundamental. Assim, a Maria Bonita, não só como um personagem histórico, mas, sobretudo, como um mito, e talvez um arquétipo assim da cultura e da maneira como a gente se relaciona com o feminino ou esse feminino que eu
que eu valorizei, que são essas personagens densas, que são personagens guerreiras, que são personagens que vivem diversos mundos em amplos, né? Então, tu tem tu estava falando do diálogo com a literatura, tu tem da literatura internacional a Molly Bloom, que é a mulher do Ulisses, né? do James Joyce, do Leopold Bloom. Então, tem James Joyce e vem para o Brasil, tem um pé fortíssimo em Guimarães Rosa e como um grande inspirador de Adorim, é um personagem importante, junto com o Riobaldo. Tem uma canção chamada Passarinho Miguelim, em parceria com o Tiago Colombo. E, enfim, o diálogo com a literatura, tem a Bibiana Terra presente numa outra parceria com o Marcelo Delacroix, Dulcinea, enfim, acabou recheado de mulheres. E foi muito legal, porque esse elemento da literatura é a nossa herança, né? Então, essa é uma preocupação que vem de sempre e vai continuar, espero, porque é trabalhar com uma canção que tem ares e pretensões novas, mas de um compositor preocupado em ler, né? Leandro, André, vamos escutar mais uma canção, então, por favor? Vamos. Bolero da Procura. Parceria minha e do André. Anterior, Luz e Dia, parceria nossa também. Nada que eu fiz foi maior, nada que eu fiz me importa, nada que eu fiz pra lá de Bagdá, ainda que eu faça de conta. Quando te vi de longe, na areia dançar pra lá de Caicó, e acordei e adorei, andei léguas pra chegar, e a saudade bateu, deu vontade de gritar. Nada melhor, nada pior que procurar. Nada pior, nada melhor que procurar você. Quando eu vi, foi maior. Agora é o que mais me importa. E eu te vi pra lá do Laranjal. Foi quando daí me dei conta, quando eu me ver na lua, quando eu ficar sozinho demais, pra lá de Santarém, toda estrela, amor, é companhia. Yeah.
andei léguas pra chegar e a saudade bateu, deu vontade de gritar. Nada melhor, nada pior que procurar assim. Nada pior, nada melhor que procurar você. Quando eu vi, foi maior. Agora é o que mais me importa. E eu te vi pra lá do Laranjal. Foi quando daí me dei conta. Quando eu me ver na lua, quando eu ficar sozinho demais, pra lá de Santarém, toda estrela, amor, é companhia. André, Leandro, muito obrigado pela participação de vocês aqui na Estação Cultura. Lembrando então que o show Suíte Maria Bonita e Outras Veredas acontece hoje, 9 horas da noite, lá no Salão de Atos da URGS, na Avenida Paulo Gama, 110. Para encerrar, a gente vai ouvir que canção? Eu Nuvem, parceria com Vitor Ramil. Hoje é noite, por favor. Todo mundo apareçam. Lá, né? Tem ingressos a preço super em conta. Meia entrada para quase todo mundo e entrada franca para a comunidade da URGS, tá? Eu não venho andando por aí, tentando vir ir a ser. Um índio vago sem raiz, na alta estrada do ar. Jamais me canso de subir, há espaçonaves em mim. Apenas vago por aí, um eternauta de gás. Seu rastro lá em cima, cá embaixo, sobre um mundo sem lastro. Lá um rosto, cá um traço, como a dança, como esgarça, meio cyber, meio espaço. Vejam como se vai, ora um cão, ora flor, ora restos de um navio, torreões rocinantes, um quixote de gás. Pra...
verdade sei. E um dia, e a vida se transforma, e eu começo a mudar. Para, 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 para. Olha, eu nem sei o que dizer. Eu esqueci falar da Nina que finalmente teve os seus bebês. Amores vêm, notas de 100 e um dia, e a vida vai se transformar. Ela começa a mudar.